Beleza. Aqui, gente, onde que nós estamos, ó. Na ilha de Santa Catarina, Florianópolis, centro de convenções, onde tem a festa da ostra. Aqui a Via Express, que a gente chama BR-282. Aqui, ó, quer ver, ó? Aqui tu vai lá pro aeroporto, ó. Certo? Pro sul da ilha, aqui nesse lado. Aquele prédio redondo ali é do governo, que administra o estado de Santa Catarina, que aqui é a capital catarinense, né? Eu fiz um vídeo pra vocês separado ali, tá? Da festa. Ok? Beleza, hoje é dia 2 de novembro de 2023. 1h15 da tarde. Estacionamento ali, estão cobrando 50. Mas eu achei um lugarzinho lá legal por 10 reais, lá perto do mercado público. Olha o tipo da nuvem lá, ó, carregada lá. Tá chovendo assim o dia todo, tá? Chuvinha de gato assim, ó. Hoje, dia 2. -23 graus, tá dizendo ali, ó, no termômetro. 13 horas e 21 minutos da tarde, é a hora exata. Ó, Ponte Silo Luz. Centrão de Floripa, nós estamos na ilha de Santa Catarina, tá, né? Tudo isso que nós estamos vendo aqui é a ilha. Já tem as pontes para ir lá para a área continental lá, tá, né? Olha os ônibus ali que faz, ó, os passeios com a turma aí, ó. Que legal se fosse lá em cima o mirante, né, Natal, ó. Lá em cima no morro, ó. Lá em cima, lá em cima tem um tipo um mirante, cara. Circo aquático. Olha o terrenão bonito aí, né? Centrão. Tudo isso aqui, gente, num passado. Lá no passado isso aqui era tudo mar, tá, gente? Tudo mar. Aí foi feito esse aterramento, ficou tudo isso aí agora, tá vendo? Aqui tô mostrando na parte de fora, né? Onde é que tem a festa ali, tá, gente? Eu me concentrei lá dentro da festa. Deu uma hora de vídeo lá, gente. Tem bastante coisa lá. Ali na frente fica a rodoviária Rita Maria. Olha que as palmeiras aí, muitas já morreram, outras estão vivas. O que será que houve com as palmeiras aí, ó? Ali na frente tem um terminal de ônibus que leva a turma para tudo que é lado daí. Na ilha, lá pro continente. Vem ali onde tem a rodoviária. Voltou a chover de novo, né?
Ali na frente é a Praça 15. Mas de verdade ali tem duas pracinhas, tá? Tem uma um ladinho da outra. Aqui tem um estacionamento, gente, ó. Praça Adolfo Luiz Dias. Olha que nós estamos aqui. Vamos dar uma olhada naquele parque, estacionamento ali. Vou mostrar para ti como é que funciona isso aí. Aqui é tudo eletrônico, tá, gente? Aqui, ó, esse aqui que tu paga, ó. Tá? Show, então é isso aí. O nome da empresa é esse ali, ó. Aqui no centrão, ó. Aquele carro ali é da Guarda Municipal. Aqui tem que ficar olhando aonde que tem, ó. Tá cheio de poço d'água aqui, ó. Um grau, tá dizendo agora ali. Vamos ali, Natan. Aqui, ó. Aqui é a região do mercado público. Praça Fernando Machado, eles chamam essa aqui, ó. Essa aqui de baixo. É lá de cima, né? É a 15. Olha como é que é, ó. Vamos deixar a praça lá de lado e vamos pra cá. Né? Tá chovendo mesmo? Aqui uma imitação daquele que faz aqui nas telhadas aqui, né? Venda de bilo. Hoje é feriado, né, gente? Chovendo, aí deu o que deu aí, ó. Mas com a festa lá, a maioria tá lá, né? É, porque lá na festa não tá chovendo, né? Encheu, a hora que a gente chegou tava vazio, mas agora tá... Lotadinho. Esse aqui é uma hora da tarde. Que de noite tem aqueles shows, né, Natan? Ali na festa. Olha as casas antigas aí, gente, ó. Aqui nesse cantinho sempre tem uma feira, sábado de manhã.
Centrão de Floripa. Tem ninguém porque é feriado, tá, gente? Você... Aqui tem um, uma beiradinha, tá vendo essa beiradinha aqui, ó? Essa aqui, ó. Aí é onde que o mar batia. Aqui pro lado esquerdo, tudo aqui, ó. Tudo isso aqui era mar, tá, gente? Tudo isso aqui era mar. E o mar batia aqui, ó. Essa beiradinha aqui, ó. Depois de longo período de abandono, o Largo da Alfândega foi incluído no Programa de Acelerão de Crescimento, PAC, da Cidade Histórica. A Prefeitura de Florianópolis assinou a reabilitação em 2019 por meio do Instituto do Planejamento Urbano de Floripa, IPUF, e arquitetos urbanistas convidados, em parceria com o Instituto Patrimônio Histórico, IPAM, assim o lago volta a ter importância social e histórica, adequando-se à modernidade como uma parte fundamental da Prefeitura. Da cidade de Floripa. Show? Vamos ver o que que diz aqui, ó. Aqui, ó. Principal manifestação do futuro da ilha foi o boi de mamão. Tá? É só congelar que tu vai lendo aí, tá? Show? É só congelar e ir levando pra cima. Olha o tipo do prédio que era. Cheiro de mofo. Vamos passar ali pelo mercado público, que em si ele tá fechado porque é feriado, eu passei antes ali, tá? Peixaria, essas coisas, tudo tá tudo fechado ali, tá? Então vamos passar pela área gastronômica ali. Vamos lá, então. Comida passa de rodo aqui, gente. Tem de tudo que é gosto. Vamos falando só uma.
já já eu trago. Não, tá tudo fechado aí, ó. Show? Beleza, então. É isso aí que eu queria mostrar pra ti, tá? Um pouquinho desse centrão aqui de Floripa. Muito bom. Beleza, então. Valeu, um abraço, obrigado. E vamos que vamos. Obrigado. Não esqueça de dar o likezinho aí, por gentileza. Valeu.